brasileira, aqui nós falamos eu, aí o Galera, tudo bem com vocês? Eu estava aqui E o vídeo de hoje é Cachoeira de Recreio! Se você quer nosso vídeo, Nos acompanhe! Esse é o momento de eu pular aqui nessa água. Então acontece assim, ó. 3, 2, 1. Vamos ali na queda da água e a gente vai com o meu pai, a minha irmã, eu e a minha tia. Vamos lá! Uhul! O vídeo foi ficando no final, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa um gostei, se inscreva aqui no canal e compartilhe.